mão, feche os seus olhos e vamos falar com Deus. Pai nosso que estás nos céus, adorado seja o teu nome. Nós estamos aqui, Senhor, para agradecer por esta grande porta que se nos abriu nesta noite. Abra, Senhor, os céus e desce aqui nesse lugar. Envia a nuvem da tua presença sobre este estádio, Senhor. Coroa de bênção e proteção ao homem que tu usaste para tornar possível este grito. Sei que o que estamos colhendo aqui nesta noite, Senhor, é o frutificar de sementes que há anos nós temos plantado nesta cidade. A profecia se cumpriu. E agora, Senhor, nós estamos aqui orando a ti. Pedimos que os teus olhos sejam atentos às orações e os gritos deste lugar. Porque tu és soberano, rei de toda a terra. E estabeleceste, ó Deus, e santificaste este lugar para honrar o teu próprio nome. E ao teu nome nós damos glória nesta hora. Nossas línguas confessam e os nossos joelhos se dobram perante ti. Nesse instante, vem, ó Deus dos quatro ventos, vem, ó Espírito Santo, e assopra aqui, vivifica-nos, Senhor. Oh Deus, aonde o Senhor está, existe liberdade. Então levanta-te, Senhor, tu e a arca da tua força, vistam-se os sacerdotes de justiça e alegrem-se os teus santos. Nós te consagramos este tempo, nós santificamos este lugar, nós entregamos a ti esta cidade e todas as cidades aqui representadas. Nossas famílias, nossas igrejas, nossas vidas, ó Deus, envia o teu fogo nesta hora, envia os teus anjos, a tua unção, a tua paz, a tua vida, a unidade, o poder, a cura. Venha, Senhor, o teu reino, vem o teu reino, vem o teu reino, vem o teu reino nesse lugar, e todo o povo diga amém. Agora, Senhor, ó Deus, envia nesse instante o derramar da tua glória. Eu convido toda a igreja do Cordeiro, a igreja vencedora, a igreja que é livre para adorar, após o toque do shofar, dar o seu grito de liberdade. Baruch Rata Donai, Eleno Remelesh Haloash Hasher, Kit Rebanu, Bemitz Tobotá, Vetivanu Lishmo Akol Shofar. Bendito és tu, Adonai, nosso Elohim, Rei do Universo, que nos santificaste com os teus mandamentos e nos deste o toque do shofar. É hora de você dar o seu grito de liberdade.